mesmo com o decreto com o pedido, né, para que as pessoas fiquem em casa, teve aglomeração no fim de semana. Veja essas imagens feitas no alto do Morro da Cruz, aqui em Itajaí, ontem à tarde. A equipe de fiscalização chegou a colocar fitas zebradas, como essa que você vê aí, para as pessoas não passarem. Mas adiantou? Não adiantou, gente. Infelizmente não adiantou. Eles passavam pelas fitas e iam até o mirante. Driblaram a barreira, se aglomerando nesse lindo ponto turístico, mas que não é momento agora para estar presente. Veja só pela observação que nós fazemos até pessoas sem máscaras. E aí o pessoal coloca, acha que a máscara é para cachumba e coloca a máscara no pescoço. Que coisa! E não foi diferente na Praia Brava, hein? Veja as imagens agora da Praia Brava, feitas pela nossa equipe de reportagem. Muita gente na praia, no calçadão, na ciclofaixa. As atividades físicas individuais estão permitidas. Fazer aquela sua caminhada, cuidando, usando a máscara, mas individuais, gente. Com o uso dos equipamentos de proteção individual, respeitando o distanciamento, mas nem todo mundo acaba respeitando. E sabem muito bem da dificuldade que o município tem de estender a sua fiscalização em todos os momentos ao mesmo tempo. É lamentável, em todos os locais ao mesmo tempo. E para falarmos das ações que a Guarda Municipal tem feito em Itajaí, vamos conversar ao vivo com o coordenador da Guarda, é, o comandante. Marco Antônio Otávio está com a gente aqui para nos trazer informações do trabalho realizado nesse fim de semana e daquilo que pode ser feito para conter as irregularidades. Comandante, muito obrigado. Prazer conversar com o senhor ao vivo aqui para o Balanço Geral. O prazer é todo nosso, da Guarda Municipal, e a gente está aqui para prestar o, o devido atendimento à comunidade e até, assim também como à mídia local. Nós mostramos agora há pouco que aqui no Mirante do Morro da Cruz, fica ao lado da NDTV Itajaí, mesmo com a colocação das faixas, as pessoas estacionavam os carros, passavam por debaixo ou por de cima e aí acessavam o morro. Estacionaram as motos, inclusive, ali na localidade. Virou um estacionamento até moto estacionada em lugar errado. E alguém pergunta, mas onde está a guarda municipal num momento como esse? A gente sabe que há uma dificuldade muito grande de atendimento completo no município. Qual é a realidade de agora, comandante? bem, para você entender, Caleb, nós estamos em Itajaí com cinco operações esse, esse mês de julho especificamente. Nós estávamos com a operação a operação vigiar, que é a operação em relação à função é o aglomerado nos locais públicos, que é do mercado público até a Brava Norte a Brava Sul. Estamos também com choque de ordem diurno com a Polícia Militar, o Codetran e a Defesa Civil em toda a cidade. Assim também, como estamos com a Operação Choque de Ordem Noturna, que é a função em relação aos bares e restaurantes da, estarem devidamente autorizados e, a, e, a, e o horário ser cumprido. Né? Assim também, essa a Operação a, Tomil, que é, a operação, é uma operação multimodal, que é com a Polícia Federal, Rodoviária Federal, que é nas margens da BR. Então, você vê que. Nós estamos com cinco operações intermitentemente sendo colocadas. E, como você falou, é, infelizmente ou felizmente, a gente não tem como atender a todos os chamados. A gente tem, sim, as viaturas em locais específicos, mas, como esse especificamente do Morro da Cruz, é, estava interditado. Quando tem fita sobrada, as pessoas sabem que realmente aquele local está é, em transit, é, não é permitido ultrapassar e mesmo assim e na realidade a gente vê claramente que as pessoas é a lei né a lei ela não é seguida como deveria ser e infelizmente quando as forças de segurança agem a ah, eles acham que nós que deveríamos estar é, tá fazendo essa situação mas a gente não consegue é, está em todos os lugares ao mesmo tempo como você é, tinha falado anteriormente infelizmente eu tenho falado que a questão da redução da curva de contágio seja, seja no litoral norte ou qualquer outra região vai depender especificamente do comportamento do cidadão e o comportamento ele requer um cuidado de cada um de nós da ética do cuidado das boas ações e também da repetição daquilo que nós aprendemos que chamamos de educação mas nem todo mundo tem né comandante Agora, outra situação importante também aqui no Morro da Cruz, que é um dos principais pontos turísticos da cidade de Itajaí, é que a gente vê a placa de proibido estacionar só de um lado do Morro. Seria bom já fazer uma solicitação à prefeitura que colocasse em toda a extensão, pelo menos mais próximo aqui em cima, porque uma vez que tem uma placa proibida estacionar, como as imagens que o Jader Liberal está mostrando agora é, e gravou o fim de semana, aí o pessoal já fica meio receoso, porque além da infração de estar parando de um carro em local irregular que pode render multa e os agentes de trânsito poderiam dar um acesso é, melhor a isso uma fiscalização melhor e já evita até a vinda do pessoal para cá e evitar, né, aumentar a demanda de fiscalização, que a gente sabe é impossível os municípios, eu não falo só de Itajaí, e essa sim é uma defensoria à Guarda Municipal, porque quando tem que cobrar a gente cobra, porque não tem guarda, não tem efetivo municipal com recursos próprios de nenhum município que vão dar conta dos mal educados. O que é lamentável, né, comandante? É, eu, Caleb, também eu vou um pouquinho mais além. Mesmo que tivesse um quantitativo, é, uma quantidade grande de policiais militares, de policiais civis, de guardas municipais, não conseguiríamos atender a todas as situações que têm nos colocado, até porque muitas cidades aqui em volta da região do Vale do Itajaí estão... Os seus comércios fechados final de semana. E o que, que eles fazem? Eles descem para a região de praia e aonde acontece o que tem acontecido com a nossa região, infelizmente. Comandante, a cidade de Lages já estabeleceu a multa de R$ reais para quem sair sem a máscara, não utilizar, não seguir o decreto municipal. É, além desta questão da multa, por acaso alguma conversa já foi detalhada, trabalhada junto ao executivo, ao município de Itajaí, para alguma punição, alguma medida punitiva é, mais forte ao cidadão que infelizmente descumprir? Por exemplo, nos decretos poderiam estar incluídos também que o acesso. Acesso a locais, é, de, in, com impedimento de acesso à população, né, emitir também uma multa à comunidade. Porque parece que o povo só toma medida é, de precaução quando pesa no bolso. Infelizmente é dessa forma, comandante. Infelizmente, o Caleb e, e quem está nos assistindo é, deve ser é, uma medida, mas assim, ó. Eu vejo que até pelo, por parte do poder público né, há uma, uma lei compensatória e diminuindo os horários para que não chegue ao ponto de chegar a essa situação de basicamente é quase criminalizar né, a comunidade. A gente. O poder público, como a Secretaria de Segurança, como o próprio prefeito e secretários do município de Itajaí, estão, é a, apelar mesmo para a sensibilidade, para a humanidade de cada um, mas a gente vê que, infelizmente... É muito difícil as pessoas entenderem, mesmo com as informações que cada um tem é, pelo, pelo, pela mídia local. Muito obrigado, Comandante Marco Antônio da Guarda Municipal aqui da cidade de Itajaí, trazendo em detalhes né, até a dificuldade do atendimento geral. Mas depende de mim, depende de você. Comportamento é a palavra de ordem nesse momento. Um grande abraço, Comandante. Um abraço a todos à disposição, a Guarda sempre está. É isso aí, gente. O trabalho está sendo realizado. Não tem como dizer que a fiscalização não está sendo efetivada, mas infelizmente o pessoal vem aqui para o Morro da Cruz, né? A guarda municipal faz a visualização quando sai, enche de gente. Vem a guarda, o pessoal vai embora. É o que eu tenho afirmado no Balanço Geral. Existem pessoas que só tomam cuidado se tiverem sob fiscalização. Isso é tão ruim para a construção da nossa nação, já que nós temos a esperança de um país melhor. Tem que começar por onde? Por Brasília? Não. Tem que começar por mim, tem que começar por você.